Tô. Tá aqui. Imediatamente para o YouTube, pessoal. Pera, para lá de falar. Ok, tá com beta ruído, deixa baixar isso. É porque está aqui no Baixa, desktop baixa, audio. baixa a tema aí. Se eu tirar o de... Como é? Não, bem. Vê se me consegues ouvir bem no coisa no YouTube. Não me ouves no YouTube? Então, como é? Só sei que tens 6 pessoas a ver, não me perguntes como. Yeah! Isso é pequeno, é muito famosa! E agora está bom. Ah, agora eu estou a ouvir. E tá, pessoal, sabia que a Marquinhos voltou? Já tem um. Esperem 5 minutos que isto já vai começar. 5 minutos que o pai já vai começar. Tenho que passar isso para a coisa, para ver. Oh, só não sei se cão é qualquer coisa. Viram o que eu escrevi aí? E o Discord foi abaixo novamente. Puta do caralho! Discord é uma merda! Pessoas nunca usem o Discord, é uma merda. Isto foi abaixo. Não consigo ouvir meus amiguinhos. Não mandado a ponte. O amigo tinha razão. Na minha vida é pior do que um filme. Isso é foda-se. Mas sério, isto também foi que sobrou um jogo em piste, caralho. Vês um resto agora, tá bom. Merda de música que eu estou aqui a ouvir. Braçado, já tá bom. Opções, gráficos. Tem tudo no mínimo, senão o meu PC morre. No créditos não, mas para créditos vai ser. Isto é muito burro. Concordo. Texturas no mínimo, senão. Mas agora não está a travar. Não? Não. Pá, oh Carlos, não. Se calhar. Ah, não, mas tens uma net boa. Sim, tenho uma net boa. Esse é o meu PC, o que foda é o PC. Efeitos metes no tudo mínimo. Mas é Oi, ativar. parou. Mas já Sim. voltou. Como é que eu vou ativar? Aqui é o meu. Meu comandozinho. Onde é que está o meu comandozinho? Comando. Está aqui. Pronto. Ah, já está. Ui, Felipe tá online. Pronto, a live está mesmo toda bem e o caralho. Sim, acho que não tá de problemas. Não? Ok, pronto. Isto é que é preciso. Isto para todo mundo, o caralho. Vamos embora. Pronto. Pronto.
Sabe uma. Yeah, uma comandada. Aia! Insane! Ai, cara! Fodi-me tanto! Ah, vamos lá. Não preciso para já barrar. Olha, só sei que estou a trabalhar. Isto cabe dentro de um E5, não cabe? Uma folha E5. Opa, acho que sim, não faço ideia. Hã? A5, sim, cabe, não cabe? Sim, eu já passei os alguma vez na PS4, portanto. Acho que me lembro mais ou menos de algumas coisas. Tá. Epá, como é que eu vou fazer isto? Estou a passar. Transformo. Carlos parece, sim, voz. Sim, eu posso. Mas o Xerrica. Cala-te, cara. Ah, cala-te. E vá, os olhos têm camadas. Foda-se. Isto é sinal carro. Agora o teu stream está bom, o que é que aconteceu? Meti tipo alto de desempenho. Já está. Vamos embora. Onde é que estás? Tu acabaste de abrir a porta do teu carro. Yeah. Estou aqui fora agora. Estou a entrar para dentro de uma casinha. Uma cabine. Ah, tem bem pouco delay, ok, está fixe. Como é que se corre neste caralho? Ah, o gajo ainda não corre. Não, o gajo ainda não está a correr. A voz é tão horrível. Sou com o Asho Ball. A voz aqui é bem mal. Mano, que nojo de voz, que é isto? É, né, pô? És mesmo um cancro a tua voz. Vocês, como é que vocês ouvem a minha voz, caralho? Isso é o que eu digo, meu. É, né, pô? Nem eu sei. Yeah. Parece que tem alguma coisa presa na garganta. É minha. Foda-se. É bem estranho, meu. Aí eu, pô. Mas até vai em crowds. Ah, já, acho que isto. Uma voz bem nasal. Isto aqui não vai abrir, né? Exato. Ah, tá bem, já assim. Bem, tem um boneco a correr. Epá, eu só quero acabar este trabalho e não consigo fazer uma merda. Porra! É pra porra, meu. Pra porra, meu. Yeah, só tu! Paulo, que barulho tão... Não interessa. Tapa, ai, oi. Tá, tu pronto, já vou ter que. O coração já está pum pum pum. Isto. O coração já está pum pum pum. Que que? Já não me deste a parte grande. Lembraste? Ixi, que me dedica, foda-se. Nossa, agora está. Está mesmo. Mas... Opa, tá. Calma-te. Ah, 215! Eu estou a trigger da vida, tô. Então porquê? Porque a vida é uma merda. Fechamos a porta antes que alguém venha, cara. Hã? Desde quando é que a vida não é? Desde sempre.
Espera, sim. Ele diz que a gente dá uns pai. Sim, é verdade. Tem as de como é que eu vou fazer esta merda? Cala-te, caralho! Não está aqui nada, se eu, pá. E se eu vos disser que ainda só estou na merda do. Opa, mas ninguém quer saber de ti, cara. Oi, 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 o somzinho não, já começa. Então, calma, se não é que ninguém quer isso. Oh, já está alguém na casa de banho, ui. Esse eu meto medo. Olha para isto aqui. Que isso fica muito mais legal, ok, não salva de desafio. Quer dizer, ó, Carlos, tão boa uma qualidade a tua. Assim, pois está. Está bom, yeah. Mas pelo menos onde não tem breaks. Eu tive que matar. Bem, está com medo, mal. Tive que matar a stream do Carlos porque não consigo ouvir a minha voz. Oi! Eita! Oh, fechou a porta. Ai, o quê? Aquela merda? Quem é aquele gajo? Era o Bobby. É o Bob? Oh. Não, o Bob já vai aparecer à frente, cá. O Bob vai comer o pênis. Eu já sabia, meu filho da puta! Ai! Ai! Este gajo assusta quem, caralho? Mas era um susto. Assustou-me a primeira vez e... Então... Epa! Ai! Não era um corno, não. Oh, gostoso, então. O Bob já vem aí, o Bob está aqui à frente, anda cá. Ora, Bob! Ora, Bob, Gonçalo! Ah, eu só vejo uma sombrazinha. Qualidade horrível. É, eu só vejo uma sombrazinha andar. Ora, Bob, vem, Gonçalo. Tá bem! O Bob vem! Percebeste na última vez? O cara está a fazer. E o Bob apanhou-me. Oi! O que é? Mas... Diz. Que violência que este jogo, uma violência. Who are you, my friend? Who are you? Are you the guy that destroyed my family? Destroyed. A boa razão. Menos. Oh, cara. Mano, este Felipe. Eu tenho certeza. Se o que eu estou a pensar for verdade. O que é que foi? Espera aí. Esqueci. Às vezes, meta offline. Para a gente não ver que ele está online e vai jogar. Então, quem quer jogar com o Varejo? Não é sério. Onde é que tu estás? Estás na sala 15? Nos PC? Sério, puto, isso. Quem me dera. Estás a jogar Outlast ou estás a jogar Minecraft? Minecraft? É que eu não sei, sinceramente. Sério, eu liguei. Conforme liguei a merda de... do voice okay. Chat. E eu gosto deste, está pior do que tu, cara. Olha logo mute. Este está pior. Ah, pá, cala. Lixado. Este gajo está pior do que o Gonçalo, foda-se. Esse gajo está mesmo a dar as últimas dele. Ai. Oh. Ah, 1-5-5. Tem cabeça de ovo como tu, cara. Olha, este gajo também está todo esquemado. Oi, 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 oi. Estás a ficar sem bateria na câmara. Podes entrar? Poxa. Procura uma ficha de eletricidade e carrega. E cara, esse gajo muito todo fodido. E... Uau, televisão tão bela.
Caraças, eu ouço seu micro. Saudade, falso. Ai, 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 ai. Ah, felizmente isto tem uma transição de merda. Olá. Ai, ouvi uma porta. Foi o que sei. Esses gajos estão todos com trissomia 21. Olha, só uma doença, Gonçalo. Não é trissomia. Ai, que estupidez. Ai, que estupidez. Queria dizer. Calma. Gonçalo, tu acabaste de insultar todas as pessoas com trissomia 21. Isso está em direto, Gonçalo. Não, não. O que é que eu queria dizer? Ai! Neste momento, tu és a pessoa mais odiada do mundo. Sim. Ok. Mas eu consigo, a minha live está boa ou não? Ah, tá boa, mas tipo, tá com... A transmissão tá... Ai! Filha da mãe! Eu só tipo a falar bem do nada. Borra-se. Foda-se. De propósito que esse cara fez isso, que era para... Se olha pá. Não dá para confiar. Se calhar só não canta a filha da puta. Ai, eu... Mas porquê que tu foste aí? Isso é o quê? Isso é um... Era para apanhar uma keycard. Não, mas... Tinha importância, isso é o quê? Um hospital? É, um hospital tipo Mori. Tem todos os PCs para mim. Mas quando é que os hospitais têm computadores? Não tem, ó... Tem mais computadores que a nossa escola. Pum, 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 pum. Mas eu tenho que trabalhar! Eu não consigo fazer isto, velho! Até onde isto é vindo? Até amanhã. Eu estou a trabalhar. Quando é que eu tenho que ir? Já nem sei. Porque eu sou uma pessoa. Ai, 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 foda-se. Vezes, pô. Sim, sim. Fazer a papa à última hora é ser responsável. Fazer papa porque eu só estou a fazer dossiê. Então é papa. Pois é, tem razão. É que está a merda da perspectiva. Epá. E é só sair no chão. Quem é que teve o período aí? Também não sei. After Effects. Lá vai o gajo aqui. Mas há aqui os Xzinhos. Aí é como caralho. Este vídeo é 2 milhões. O Carlos acabou de admitir com os X. Oh, puta puta. Todo mundo precisa do site do caralho. Minha avó não precisa de site nenhum. Com um X? Um X ponto. Oh, foda-se. Conto, caralho. Mata! Filha da puta! Filha da puta! Tu supostamente não me encontravas, caralho. Isto não é assim que o jogo começa, caralho. Tu és uma porcaria, foda-se. Tu és uma merda. Mas fica uma vergonha. Mas daqui não passa para mim. Não. Só um canto. Oi. Já não me deste, cara. Isto aqui não tem nada. Isto aqui não tem nada. De onde é que eu tenho que ir, caralho? Ah, ok. Ah, mas isto quando é que as recuperações. Tem que se fazer recuperações. Um dia antes da entrega ao papo, não consigo sentir desta merda. Já, já está um bocado estúpido. Pronto. A culpa é tua. A culpa é minha, caralho. Não tem culpa que o meu PC varie um dia antes de entregar o trabalho. Então, a culpa é tua. É, a culpa é do meu PC. Deixa eu falar. Que culpa é o PC? Então,
Então, eu pensei que ia pagar, não é? Pensei que ia fazer isto sozinho. Digo, não. Eu não percebo nada da minha cadeira. A minha cadeira passa a vida a descer sozinha. Hoje está sempre assim. É o fantasma. É, o fantasma. Ok. Isto é que é grande a falso, nem agradeceu aos colegas de turma. Quem? No dossiê. É, o Tega. Os agradecimentos. Parece que estou agradecido. Eu vou, Fábio. Foda-se. Ah, ok. Sim. Se não fosse a para tu não fizeste. Agradeço bem mais os colegas do que os turmas, foda. Deve ser. O Rui Lança é que nunca fiz nada, cara. É, o coordenador Rui Lança não vi esse. Não gosto do KPC? O gajo viu o trabalho na sexta-feira. Se não fosse o Lança. O que é que seria a minha papa? Não fosse o Lança. Não fosse o Lança aqui que era a minha papa. Foda-se! Fecha a porta! Não! Vai! Porra, puta. Eita puta. Oi, vai-te embora. Bem, vou buscar cereal. Já vem. Hoje é meia. Já é uma da manhã. Agora é uma 9 da noite. Ei, eu gosto. Fala, eu estou-te a dizer. Olha, vai-se lá com calma. Não. Sai. Fica aqui num canto a chorar, eu creio. Fica. Não! Oh! Levanta-te, cara! Oh, meu Deus. Agora vou estar aqui às voltinhas. As galas da apanhada, cara. Faz lá a partilha da gaga. Ai, mano. Faz ter. Desde que passe, é o que importa. Eu passo mesmo. É que o problema nem é esse. O problema é que eu nem sei se vou conseguir entregar isto. Porque, tipo. Eu não sei. Posso fazer isso. É. Ora, vamos lá ver. Precisa ver se o cabrão está aqui. Ah, acho que não. Oi, Atom. Oh! Atom, aqui não há nada. Está fixe. É, tá bacana, Gonçalo. Sim, mas olha agora. Olha agora. Calma, isto não foste. Calma. O problema agora, o meu problema, é porque o gajo vira-se para festejar que fica em primeiro lugar. E o único clipe que eu tenho é este. Agora olha como é que eu vou meter isto aqui. Mano, e porquê que tu tens que pôr essa parte? Pois, realmente. Primeiro, vai-se embora. Acaba. Pronto, acabou o vídeo. O meu trabalho de croma tem 15 segundos. Epá, lá está esta merda a aparecer. Aqui. Eu também vi que o cabrão vai aparecer assim no meio do nada. Foda-se! O que é que eu disse, caralho? Tu és uma puta do caralho, sabes isto, sabes?
vou ligar esta merda e vou-me pôr no caralho. Agora para onde é que eu vou? Vou buscar mantimentos, jovem. Não quero dizer se vou buscar mantimentos. Vou gostar. Porque se fosse da Guerra Mundial, gente. Vai ter que aumentar a sensibilidade disto. Está muito abaixinho. É, está bom sim. Onde é que eu tenho que ir? Qual é o objetivo disto, caralho? Acho que não tem um objetivo. Não sei o que é que tinha que fazer, mas ok. Elétrico. O Gonçalo esqueceu-se que tem. Tem a câmera ligada. Ai ai. Se o gajo vai tipo embora, nossa. Era muito bom. Bora tipo assim. Oh, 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 só também é, também é. Ah, tô... Ai, um. É, como é? É um médico. Ah, não, não é um médico. Estás todo fodido. E o Carlos vai ser errado. Foste enrabado, Carlos, sabes disso, né? Completamente foda-se. Olá, está aqui um senhor careca olhar para mim. Ah, pois. Como é que estás? Ai, ai. E o Zé falou, são duas palavras. Foda-se! Oh.
Ora, Gonçalo, porquê é que não faz isto? Hã? Porquê é que não faz isso? O que o gajo está a fazer agora? Uma boa ideia, Gonçalo. O que é que o gajo está a fazer? Quando tu ficas com raiva de alguns agora, isto estás a ver? Pumba! Pumba! Eu estava a ter com a cabeça. Ah, tá? Já? Está tudo fodido. Amigo. Ficou a spamar a merda do Discord. Estás bem? Ok. Opa! Ai, é com caralho. Puto, foda-se. Mas é bem embora daqui antes que isto. Ah, e estes gajos são os irmãos, caralho. Já me lembro, os gajos têm tipo com a pistola. Logo aqui. Oh. Como é que eu passava isto, caralho? Ok, isto aqui não é. Tentar fazer tudo. Isto aqui também não é. Isto aqui. Também não é. Faz alguma coisa? Não faz alguma coisa. Tá bem, tá. Tá. Não há nada. Opa, foda-se. Vai te foder, cara. É pra porra, meu. Oi, isto é o. Ya, yeah, aqui, aqui, aqui. O gajo estava a foder o gajo morto. Ok. Ok. Tá bem. Não é bom? Tá bem. Tá. Oi, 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 oi. Devagar, com calma. Temos tempo. Pausazinha para comer este, né? Oi. E os irmãos já não estão aqui. Oi. Calma. Ah, sim, uma boa ideia. Seguir as pegadas de sangue, sim. Acho que. Tá bem. Acho que sim. Estás cheio de comida. Ok, vamos ali para a porta, que acho que é mais seguro.
tá nada. Tá bem. Ah, é, pá, foda-se. Mas isto serve para quem não serve para nada. Ei, cara, então. Então, mas faz isso? Então. Como é que vai, filho? Então. Somos amigos, não somos? Somos amigos. Já somos amigos. Está quieto, está a ver. Está quieto. Mas vem-me atrás de mim, caralho. Oi. Foda-se, tu não és de mim, caralho. Foda-se. Ia mandar aqui um zezão mesmo bem bonito. Já, já está! Corre. Vai. Fecha a porta. Foda-se! Tá quieto. Tá quieto. Não. Mais um? Oh, meu Deus. Ai, meu Deus, estou fodido. Vai-te embora, vai. Passou. Puto, que é isto, cara? E agora como é que vou parar? Está-te para zanar, não é isso? Não. Está quieto. Ok, boa. Mais uma. Foda-se, o gajo está aqui. Não. Tu não venhas para aqui. Mais uma. Boa. Mas para onde é que eu tenho que ir, caralho? Puta, onde é que o gajo foi? Oi. Ah, tá, filho da puta. Ah, os gajos estão aqui.
Será que os gajos ainda estão aqui? Ok, os gajos não estão aqui. Está aqui alguma coisa? Tá, está aqui. Ah, meninas. Ok, que corte. Ai, meu Deus do céu. Eu vou me foder, não vou. Caralho. Oh, que corte. Está a correr muito bem. Ah, tá. Também não sei o que eu vou fazer para aqui, mas pronto. Fechar isto antes que alguém venha. Eu vou carregar. Tem 7 baterias, na boa. Oh, foda-se. Baza. Então aqui, pois não. Faça, faça, faça. Isso. Foda-se. Isto aqui tem alguma coisa? Então. Ok, isto fica aqui aberto já bem. Oh, foda-se. Não me diga. Oh, meu Deus. Foda-se. Está tudo escuro, que bonito. Ai, meu Deus. Ainda por cima o gajo vai cá para baixo. Eu estou fodido. Não. Sai-me daqui, gordo do caralho. Boa tarde. Quando a coisa não está a ver, boa tarde. Foda-se, não. Como é que eu vou voltar para trás, caralho?
Onde é que eu vou, caralho? Foda-se! Mas como é que o gajo está aqui em cima, caralho? Puto, eu vou sempre em frente, caralho. Opa, foda-se. Que a maltinha volta aí. Pô, como é que está isso aí? Trabalhar. Hã? Trabalhar. Olha, foda-se, estou pronto a que pegue essa merda até depois, eu estupi. Tá a andar. Onde é que é, cara? Sei tu, filha da puta. Estou a falar contigo, ó. Me atrasado, caralho. Atrasado, filha da puta. Pois é. Pois sou. Não vais fazer nada, pois não está quieto. Muito obrigado. Muito obrigado. Estou a ver como me vou foder. Bem... documentozinho para apanhar. Que não dá. Que bonito, né? Que bonito. Os tomates a bater no pito. Também és muito engraçadinho, só. Não. Os tomates. Isso não mantis. Tu tá quieto, não sai. Opa, foda-se! A sério, cabrões do caralho. Tinha que ser, né? Este gajo aqui escondido num canto. Só faz a definição. TP 60 FPS. Dá para que se fizer uma merda. Óbvio, uma peça está a saber do quê? Para dar com uma batata ao caralho. Mas o ROG ia ser merda com uma batata. O que é isso aqui? Fui roubado. Roubado? Eu te mando comprar portátil. Pois, minha mãe é o caralho. Não vale a pena. Oi, pronto. Bem, eu tenho algo. Isto não é preciso dar save, pois não. Isto dá save automático, estás bem. Me enfiar num canto, caralho. Oi. Quer dizer, tu queres entrar para aqui e agora queres sair? Este gajo não se decide. Tu não vais te enfiar aí ou vais? Oh meu Deus. Tá bem, tá bem. Caralho, o gajo está andando. Eia com caralho.
fazer isto? Mas este gajo vem para sempre para onde eu estou, caralho. Ai, minha vida. É sério, este gajo não me dá. Ai. Não, não. Vai te foder, cara. Ah, este gajo. Ah, oh, puto, né? É pá, este gajo, é sério. A gente não entende, este gajo está sempre atrás de mim. Né? Até que estava aqui uma coisa. Prontos. Tá bem. Calma. Era para usar aqui. Ok, isto não tem nada. É isto, mas não vou precisar para nada. Ué? Opa! Mas tu não me deixas o cu, cara? Passa por o gás, cara! Fecha! Foda-se, escrompe-te. Oi, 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 não! Não me viste, está quieto. Agora o gajo vai abrir o olho. Fuga! Fuga, Dona. Sai. Não, oi, para que estou aí? Não? Foda-se. Está quieto, cara. Já fui por aqui, acho que já, ou não. Para onde é que isto vai? Para aqui. Acho que só foda-se. Sim, eu já fui para aqui, foda-se. Corre. Onde é que eu vou, cara? Isto foi um beco sem saída, estou fodido. Já fui para aqui. Já fui para aqui, cara. Então para onde é que eu vou agora? Tenho que encontrar o quê? Havia aqui um botãozinho.
é que está a escada, caralho? Será que está para aqui, para o meio? Opa, foda-se. Vai-te embora, vá. Onde é que está as escadas disto? Então, será que é aqui? Acho que é aqui. Como é que eu vou para ali? E o cabrão encontrou-me novamente. Ui. Nossa, calma. Isto era onde eu estava. Ai, o caralho. Festa. Que é isto? Ai, é com caralho. Oh, meu Deus. O que aconteceu, Gonçalo? É um bom vídeo. O que é que aconteceu? Uma cena bela estranha. Mas o quê? Tipo... What the fuck? O gajo está com uma perspectiva bem estranha. Será que aqui não mexe na perspectiva? Começam as merdas sem explicação. O que é que tu fizeste mal? Não sei. Ah. Olha, Gonçalo. Um dos gajos me mandou um pedido para seguir. Um dos gajos? Yeah, de 3D. A sério? Né? Mas calma. Mas daquela página que eu te mandei? Não, não, outra. Tipo uns 5 mil subs. Ah, ok. Eu vou te enviar. Unreal, Zebras, Vidas Ogos. Ei, vai dar bacana, o gajo fez o hit em 3D. Está muito bacana. Muito bom. Mas acho que os gajos. Muito bom. Onde é que está a Gonçalo Fai? Está aqui, Gonçalo Fai. Já te enviei. Gonçalo Fai, quem é que é esse filho da puta?
Pois é, não sei. Foi uma tragédia. Foi. Eu baixo aqui. Oh, Gachado, tu estás mesmo feio. Oh. Foda-se, esse gajo. É todos os dias, mano. A sério? Todos os dias. Oh, puto, oh, meu Deus. Ai, caralho. Ah, este era onde eu estava a tentar abrir. Onde é que eu já... Eu tenho que ir arriar o calhau. Boa, Gonçalo. Mais de 20 pessoas que estão a ver a minha live. Ouviram isso? 20 pessoas? Não 5? É, parece que arriar o calhau é... Tipo, onde é que eu vou agora, Grey? Será que dá para subir isto? Dá para subir, dá. Oi? Oi, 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 eu tô... Para onde é que eu vi? Para aqui? E agora fica todo perdido. Ei! Ok, agora estou bato. Acho que é para aqui, não sei. Já, yeah, para aqui. Aqui não está nada. Aqui não está nada. Oi. Que triste, meu. Então. Um gajo na China comprou 25 iPhones. E com esses iPhones fez um coração para pedir a namorada. What the fuck? Yeah. Que cena mais. Vai, é bonito. Ok, eu vou. Fiz um pãozinho, mano. Como é que vai? Opa, olha lá a tua mãe, caralho. Estou a responder, ok. Ah, ok, não sabia. Não estava a ouvir? É para dar história, então, tipo, ouvi a mãe do pau azeite mais de. E tipo, o gajo chama-se pau, tipo, perto. O Tomás. Ah, Tomás. Esquece, o pau não tem um cara de Tomás, cara. Foda-se. Não. Não, mano. Não, não tem cara de Tomás? Não. Não. Não me dá o teu nome. Muda já o teu nome, puto. Que é? Bem, já venho. Vou afogar o preto. Por aqui. Que afogar o preto, caralho. Isso é melhor. Mãe, alguém dessa merda. Só queria saber como é que eu vou fazer isto. Eu estou a ouvir o gajo aqui, caralho. Quem? O gajo, o gordo, o bobo, caralho. Atrás de mim, caralho. Sendo-te no meio da água. O gajo apanha-me automático, caralho. Não corre nada. Vai encontrar a porra da saída, estou fodido. No meio d'água, aqui isto não está nada, caralho. Ai, ai. Put. O gajo parou. Não, não. Sobe. Sobe. Isso. Este gajo está sempre atrás de mim, cara. Sempre. Ai. Oi. Atão. Sei. Opa. Atão. O gajo não vai atrás de mim, pois não? Ah. Puta. Ai, agora este... Ai, meu Deus do céu. Isto é mesmo. Não é apertadinho já, cara. Puto.
Ai, este gajo aqui não canta a chorar, caralho. Com calma, com calma, com calma. Hits the ground to the mind. Okay. Estes guys aqui todos fodidos. Puta. Isto havia uma maneira de puxar para aqui? Ou não? Não, isto está comigo. Isto para aqui para cima não é? Está para onde, caralho? Para que isto não é, foi onde eu vim. Para que isto não tem nada. Parate. É tanto mais. Até mais isto. Move. Mas isto não dá, caralho. Ah, puto, eu sei que estava para puxar para trás, caralho. Ué? Ah, não, tenho que puxar para a frente. Ah, bem. Ai, ai. Estes... Fazer trabalho para a Natasha. Hã? Ainda tenho que fazer o trabalho da Natasha. Foda-se. Trabalho da Natasha. É, agora já também mandou um, cara. O último, puto. Ah, eu, tenho que fazer, eu só tenho que fazer o 9. Qual? Qual trabalho? Tenho que fazer o 12. É o... Bando da Morte, Ricardo Reis. Tu ainda não fizeste isso? Achas? Não tenho tido tempo, caralho. Espera aí. Ricardo. Não. Não vou dar prioridade àquela merda, mano. Tem muitas agendas mais importantes para fazer. O que é que fez? Foi o meu irmão também, não tinha. Dos encandalhações. Acho que isso já vem de família, né, pau? Tá maluco, pá. Fecha a porta. Foda-se, eu vou me foder tanto, não vou. Está fechado. Não. Sim, cara, vais foder no fim de semana. Fecha a porta, fecha.
Deixa a pá. Apaga. As estrelas lá no manto, lá vai o palo. Ai, desculpa, eu não admito que parem dessas coisas. Nossa. Ai, não. Ai, meu Deus. Mas... Não, mas... Se for ver isto, até nem vai pensar que fui eu. Se é Big Americans, ninguém 120 aí a fazer live. E o que é que estás a achar, mas? Acho que tinha estado a jogar o Rainbow. Jogar o quê? Rainbow. E da Martin. Salta! Mas isso que está a coisa comigo? Salta! O que é isto, caralho? Puto! Agora 4 gajos contra mim, caralho, então. Isto não vale, caralho. Não é bom? Gangbang. Ah, então como é que eu morri? Me foste gangbang de 4 pretos. Este jogo está completamente estúpido. É sério, isto não. Não tem sentido nenhum. Ai ai, minha vida. Ai ai, eu nunca. Aqui o Gonçalo foi. Isso foi e ficou o preto. Ah. Vai. Cansa amanhã. Reparem, eu é que tenho vibes. Mas eles a mim já estão habituados. Exato, Renato, até não. Eu é que tenho vibes. Mas eles a mim já. Ai, caralho. Tá ali a sair, tá atrás de mim. Estou a ficar com fome. Está-me a dar uma vontade de mijar, mas mesmo daquelas. Tens que ficar com Nico? Mas é uma garrafa de água, está feito. Então, mano, estás a ter sorte ou nem por isso? Estás a ter sorte ou nem por isso? Não, para conseguir a garrafa, não. Mas, mano, provavelmente és mesmo o maior de coisas. Pois famões, né? Sim, famões. A Bíblia. Pesquisa. Oh, foda-se. You know, I'm a bit worried how much time. Sério, mano, isto está um trabalhão de caralho. As pessoas não entendem nada disto, pensam que isto é fácil. Pois não, pá, está um cancro.
Para cá está aqui. O cara Zé Ganda Santos. Ah, pois. O Zé Ganda Santos. Mas ainda foi muito boa, foi tipo, eu e o Tomás e o André. Tipo, eu estava ao pé do André. E o André tipo, vira-se de meio nada. Olha, o que é que achas disto aqui? Quando estava tipo a fazer um trabalho. E eu tipo vir, opa, já, está bué da bom. E depois tipo de repente, não, está um cancro. Opa. Ficou bem deprimido a vida, pois. Ah, pode ser, ficámos a rir durante uma hora, oh, caralho. Não sei o quê. É? E ficámos bem deprimido. Pô, não sei. Foi tipo. Foi de um trabalho, mas não assim. Estava de grupo? Não, não, foi tipo. Estávamos na 15. Acho que foi de manhã. Aí, no primeiro ou no segundo? Não me lembro. Bem, menos 2 dedos. Vou entrar à mesma hora que hoje, por isso. Entrar às 10? Vou tomar banho de manhã e depois vou para a escola. É? Vou fazer a mesma coisa que fazes. E vomitou, e o que é? Epa! Homem, o que é que tu achas? Bem, o gajo tem uma fé com a câmera, foda-se. Hã? O gajo não deixa a câmera. Sério, tu acha mesmo que me esquecer da querida minha papa? Eu acho. Suicidava-me logo. O quê? Instantaneamente, ó, pá! Prá! Ainda tinha que se carrar. Eu estou fedido, cara. Ah, pá. Quatro ou seis? Isso é cinco. Quero cinco. Seis. Oh, foda-se. Não estou com o... Estou com o vermelho, mas... O gajo é fedido, não é, pá? Então não. Hã? Não. Ah, preciso de uma aqui. Ai, que bonito. Não, já estou a ver. Estás a ver o quê, mãe? Estou a ver tu. Estás a ver o quê, mãe? Mas tiro é neto, não é? É. No esquerdo, no direito. Mas estás aqui com este aqui. Com este aqui. Mas tem mais lágrimas, mãe, no canto. Mãe, não. Tenho, mãe, vá, deixa-me trabalhar. Tem uma lágrima no canto do olho. É que este que eu tenho que lidar. É tão pau que és de jogar? É? Ficas com os meus irmãos e com o teu? Deus me livre. Vai lá, passam só 3. Hã? Passam só 3. 3 irmãos. Mais nada. Não, não. Coisa pouco. Ah, caramba, calma. Ai, minha vida. Isto vem da deixa na lanchinha. Ah, pois. Isto é para quem pode. E o gajo? Opa, porquê que o gajo está a vir para aqui, caralho? Acho que eu não tenho mais nada para fazer da vida. Está vermelho. Só sou no cu, mas esses estão bacanas. É, mãe, o gajo está a inventar. Quer ver se eu vou dormir, mas não vou dormir. Ah, por favor, diz-me que é chá do limão. Olá, adiós, yes. Matheus. Isto é tuco. Tu que? Achas que é tu? Aí, aquelas de canela, foi uma má palavra. Exato, foi mais FD. Ah, mãe, então tira isso daí, Dudu. Pá, mas nisso para dentro da sanita, meu fã, nisso é verdadeiro. Ah, pá, porque é que este gajo está sempre atrás de mim, caralho? Eu não acredito. Tira já daí, pá, para que é que tu? Ah,
Hombre, oh. Babina, no tengo... Foda-se. Mas salta, cara! Salta! Salta, salta. Opa, menos. Eu estou aqui! E eu aqui menos, né? Corre, corre. Não tá filhado o moço, cadeira o bom. Mano. Mano, para de. Como é que foi mais? Depois tem a mania que só. Sai daqui, cara! Foda-se! Puta, pra onde é que eu estou aí, caralho? Não sei. Mano, mano, eu dou-te 100 euros se tu me acabas isto. Eu? Sim. Mas tenho que ficar mesmo top. Olha. Opa. O que se passa? O que se passa, Carlos? Oh, que badalhoca, pá. Que badalhoca. Na minha vida. Tua vida, mano. Ai, a puta! O Tiago enganou-se. O que é que foi? O Tiago enganou-se na... Enganou-se na... no dossiê dele, porque o gajo escreveu concorrência em vez de ser concorrência. E imprimiu assim. Porque... A sério? Ei, coitado. Estou a ver agora, estou a ver o dossiê do gajo. Puto. Muito bom. Meu Deus, só queria dois. Para queimar ou poder trafar. Claro, é. Hã? Não sei. Vocês amanhã vão à escola, se calhar ou não? Eu não. Veja aqui. Sim, se Carlos já não mete os pés, a não ser na quinta, quarta-feira. Olha! Isto! Quarta-feira para fazer duas coisas. A grande história. Quero dar uma merda. Ai, eu não te esqueço. Ah, opa, foda-se. Este gajo, caralho. Ai, eu. Ai, nós. Ai, vós outros. E o assado. Sim, este assado com eu. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, Jesus, que lá vou. Sabes que está toda a gente a ouvir? Não, não sabes. Mas porquê que é... Ai, eu... O que é que foi, Tomás? Estás a fazer pop? Este cabrão. Concordo. Não é sério, pode é um grande cabrão. Cabrão. És um cabrão. O que é que tu imitas? És um cabrão. És um cabrão. Oh, Carlos, és um cabrão. É, para ser macacos. Vai para ser macacos. Ah não, essa era a tua. Yes. É um cabrão. Ai, a minha vida. Olha, estou a jogar contra o Spartak. Oh, tadinho. Sério? Tu não estás a jogar o quê? És o mesmo. Tu não estás a jogar o quê? A minha com cartas dá 3 anos. Claro. Queres oh. Falar? Não oh, cara. Tem o quarto a jogar. Falei. Estás. O teu irmão está a jogar quem? Estás a jogar de stone, o gajo jogando a viciadona aquilo. Opa, tu onde é que está? Eu odeio o guerreiro. Onde é que está o arvoador, caralho? Não gosto nada da cena dele, das armaduras e das armas. Eu vou irritando. Ai, minha vida. É sério. Ai, vida do caro. É que nem. Eu juro que estou farto disto. Ai, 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 ai. Foda-se. Opa. Que grande luz. É. Depois da PAP. Nem sei o que é que jogo.
Nós vamos. Dá para... Vou dar na veia. Vou me suicidar. Nós vamos para um bar, caralho. Beber para caralho para esquecer de tudo, caralho. Mas para um bar gay? Ai, minha não. Puto, quando vocês entregarem a papa, vocês sabem para onde é que vocês vão. Quando entregar a papa, eu vou para o Metrópolis partir aquela merda. Vocês apresentarem a papa. Mas sabe, tu agarra-me, caralho. É, tipo, vamos tipo, agarrar uns, tipo, todos uns aos outros. Já disse. Quando dimos, vou gastar 40 euros de lá, só. A única coisa que eu não queria era vir dormir a casa. Ó, Tomás, tens a tua casa disponível? Oi. Então cá. Então. Exato, Tomás. Toma aí a chave, Carlos. Yeah. Faz o que quiseres. Ô, Tomás, tu não digas isso. O que é que ele disse que gastava de baixo para mim? Tu gastas nos 5%, ai minha Nossa Senhora. Fala lá, Tomás. Nos 5%. Puta, tu estás nos 100. O Carlos está nos 150, puto. E tu estavas nos 100. E tu estavas nos 5%. Eu não te ouvi este tempo. Que já veio. Sério? Eu estava ali a perguntar cenas ao gajo, o gajo não respondeu. Não ouvi para dizer. O que é que eu estava a dizer? Ah, tá? O que é que estamos a falar? É com o teu irmão, não sei o quê. Não? Ah, sim. Ficaste cá na minha casa. Estou cá. Então, mas vais para onde, cara? Eu vou para os montes. Para os montes? Aí vai para... Então, olha, deixa de... Sim. Debaixo do vale. Oh, oh, caralho! Olha aí o barulho, caralho! Ah, pá, desculpa! Só para ter uma menina agressiva, nós. Ok, Carmo, mas. Teste Carmo. Olha só, mano, que moça de sual, mano. Foda-se, está um gajo mesmo aqui de chila na boca, o gajo fala de Carmo. Ficas lá com vontade de bater, mano. É pá, está calado, pá! Se tu for baixo, está mesmo. Eu por acaso fui fazer a barba. A barba? É barba! Espera aí que eu tenho que buscar a máquina que ainda tenho barba. Foi fazer a barba ou foi fazer? O Gonçalo só para... Você qual barba? Estou meu irmão, qual barba? Fazer a barba, pessoal. O Gonçalo literalmente é aquele gajo que fica um ano sem fazer a barba e cresce-lhe tipo dois pelos no queixo. É? Já é? Está mandando uma grande penuja, moço. Bora. Let's go. Vai. Bora. Yo. Como é que é? Malta, são 2 da manhã. Nós estamos aqui a fazer um caralho. Oi, tá. Estamos lá a acabar o trabalho. Para não acabarmos na PAP. Depois só vai dar porcaria. Então e agora como é que está daqui? Ah, ok. Yo. O Carlos vai morar com a sua tia. Oh. E vai debaixo Bora com a tia do Carlos. Bora. Por isso que o Carlos é um homem rijo. Puto, bora. Que bora morar com a tia do Carlos. Rapaz, ainda não acabei isto. Pá, estou a passar com isto. Bora morar com a tia do Carlos. Bora o quê? Queres fazer uma pausa comigo e já um bocado dela? Não. Eu estou em pausa há 3 horas quase. Não, pronto. A tentar trabalhar e não conseguir. Eu percebo. Estou a se sentir mesmo. Mas o que é que tem com o secador, caralho? O secador é a minha máquina de cortar barba. Oh, Gonçalo. Gonçalo. Tu não tens nada, caralho. Vamos ver uma coisa. São 2:10 da manhã, mano. E tu estás a cortar a barba. Qual é o teu problema? Sabes porquê? Porque o gajo não tem mais nada para fazer. Então o gajo inventa alguma cena. Já, literalmente. O Gonçalo ainda está a trabalhar. O gajo vai fazer a barba. O gajo faz sempre isso. Eu tive problemas nisto. O Gonçalo inventa sempre alguma coisa para não fazer o trabalho. O Gonçalo arranja sempre é isso mesmo. O gajo... Mas desculpa para não trabalhar, caralho. O gajo é sempre assim. O gajo começa a trabalhar 2 minutos. O gajo começa a trabalhar 2 minutos e diz: ah, tenho que fazer uma pausa, bora jogar.
Nada disso. O Gonçalo abre o YouTube, não percebe uma palavra. Ei, pausa! Bem, acho que está numa pausinha para sair buscar cereais. Cereais com ST? Cereal. Buscar o cereal, é cereais. Buscar o cereal com ST, mano. Buscar o cereal. Oh. Oh, isto para mim acabou, foda-se. Isto é muito para a minha cabeça. Estou tudo assim. Marreta! Como é que está o teu dossiê? Estou tipo só a pôr, tipo a fazer o design todo e amanhã meto o texto todo nesta merda e depois imprimir e depois vou buscar as cartas, depois faço o CD, depois tenho que fazer o vídeo e depois corto os pulsos. E depois gastas 100 horas com isso. É mais ou menos este o meu processo. Isto para mim acabou. Isso é muito para mim. Isto para mim acabou. Vamos lá. Exportar isto. Isto para mim. Acabaste? Acabou, caralho. Não, exportei o After Effects, agora ainda veio o Premiere. Não posso acabar. Sorriso. Mano, já vi lá a casa de Pepe todo. Cala-te. Estou a falar só. Está-se uma temporada agora. Mas já saiu. Já, no Netflix já. Não. Mas no IMDb, lá diz que são 16 episódios, mas no Netflix só estão 13. A primeira temporada. São quantos? 16. Pois. Mas no Netflix, mas lá diz que é a primeira temporada, não é mesmo? Mas são no Netflix, são 13, está certo. Mas a segunda temporada já está na net. Depois a Tugaflix, já lá dá. Sério? Só que na Netflix, não, só que na Netflix. Então estás a ver, Paulo, eu bem tinha-te dito, porque eu tinha visto... Era para ver, e tinha visto duas temporadas, mas caguei. A segunda temporada. Mas na Tugaflix, sabes como é que tem? Tem dois episódios a mais e cada episódio tem 4 horas. Ou seja, são os episódios todos juntos. Como assim? Dois episódios juntos? Descobre-se! Esta merda! Mas os episódios anteriores? Ah. Os episódios anteriores? Não! Não! Imagina que tu pegaste nos episódios todos e só num vídeo. Sim. Fica com quantas horas? Fica com horas, não é? Yeah. Sim, estás a ver? E é o que? A segunda temporada está assim na Tugaflix. Então, mas já saiu a segunda temporada toda? Sim. A sério? Que é isso? Foda-se. E já acabou, já vai ver mais, acho que foi. Não, acho que são 3 temporadas. Ou não? Não, só é tudo. É a tua mãe, só o porco. Mas aquilo acabou. Que a gente. Da casa. Não se tiveram os 5 meses. A polícia entrou. Aquele Netflix acabou com o pode polícia. Podes não dar-se palavras? Podes não dar-se palavras? Podes não dar-se palavras? E o gajo no carro, tipo... Estás a chavar? A bater uma canhola. O que foi? Estás a dar-se palavras? Mas vocês nem veem a casa de papel? Estás a devolver. Mas vê, então olha, eu morro. Eu vi o primeiro episódio. Eu não vi nenhum. É. O Carlos vê o primeiro episódio só para meter na história. Vai ver. Exato, está feito. Porquê que eu estou a exportar isto? Que esta porquinha? Não, não sei. Eu juro que... Não consigo saber esta porcaria. Ok, isto já está... Tenho... A Rafaela mandou uma mensagem no Tinder. Ui, já está, pá, é agora. Ah, já, ó Gonçalo. Não, Gonçalo de design. Ó. Olha o que tu vais. Gonçalo, olha o que. Oh, Paulo, o que é que vais dizer? Gonton, estás aí. Paulo, olha o que é que vais dizer? Ah, o Gonton não está aí. Ah, ok. Não, ia dizer que esta gaja, a Rafaela, é de. Ah. É de onde? De camaradas, até a gente. Estás aí, Zara. Puto, mostra a foto. Bom, obrigada. E disse-lhe assim: eu tenho amigos aí. E depois ela perguntou-me onde é que eu era. E disse que era da zona de Odivelas. E ela: a sério? É perto? Queres que eu te mande uma foto dela? Rafael aqui. Sei lá, puta, é só a Rafaela, cara. Então manda foto para o Discord, vai, manda. Faz a ver, é a prima do... Foda-se, não. Faz a ver, o Gonçalo já lá foi. Olha. Olha, o Gonçalo já foi. Tipo Carlos Borges. Oh, sim. Que eles dizem, irmão.
Ué, quer dizer o que eu estava a dizer que já foi? Eu conheço o caralho. Era... conheço à distância, estás a ver, mas nunca foi. Mas era mais... A gaja andava em turma... A gaja andava na turma de quem? Só vou falar a sério. Ganda feio. Já, ganda feio. Acho que eu era o quê? No... Mano, era o nono B. Nono D, mano, é qualquer. Acho que eu era o nono A. Eu sempre fui do 7º A, 8º A e 9º A, sempre. Acho que também era do... Vocês são espertos? Só tipo no 5º e no 6º, foi 5º N e 6º qualquer coisa. Foda-se, meu burro. N? Não. Era tipo... Sacava o Facebook, pô. Era tipo a pior turma da escola. O quê, caramba. Puto? Sacava o Facebook, caralho. Para quê, caralho? Puto, quem fica aí, caralho? Olha, vou sacar ali o número de telemóvel, tipo agora mesmo. Saca já. Rafaela... Olha. Sei lá. Pô, duvido, 5 horas. Falar por aqui é uma merda. Vamos já ao tempo. Ok. Pá, ela mandou uma mensagem tipo. Nós já não falávamos deste sábado. Ela mandou uma mensagem hoje à uma da. Tá foda. O que é que foi? Eu já não falo com a senhora há algum tempo. Tá? Já compraste? Não. Óbvio, a imagem que eu mandei foi... Oh pá, ó Gonçalo, mas tu tipo tu és... Ah, mano, não sei. Não é mesmo? Já fizeste o que queres. Não é mesmo? Caralho. Olha o nariz. Puta, essa gaja tem um piercing, a outra não tem. Gonçalo o quê? Fotos antigas, ou estúpido. Olhas com merdas. Não estou a ouvir que mais. Tu só queres levar só queres levar um Insta. Bem, vou ter que fazer... Calma, cara, tu esperas que ela me responda, mano. Tu achas que ela está acordada às duas? Acho que sim. Se calhar está. Está a dizer, tu até te riste mesmo. É a minha forma de fazer as cenas. O que é que és que eu te diga? Vou te dar a palavra de Rafael. É estúpido, mas... Estúpido. Vou passar com este som. Legal. Mas quem será? O pai da criança, eu sei lá. Mas como é que és portista agora? Para mim acabou o YouTube, até amanhã. É? Duvido. Duvido. Oh, velhote. Oh, mano, para mim a cena é pior, nem é isso. Para mim. Mario Kart. Então... Só que ele foi Facebook, okay. Caralho. Estás a ver, é um mentiroso. Desculpem, galera. Mas está aí, olha aí. Não estás a checar? Mano, eu estou a checar é daquela meia. E daí é daquele chinelo. Só que ele foi Facebook, caralho. O comando. O que é que tem? O comando é da Nintendo. Sei lá, se calhar ele estava a vender. Oh, mano, tens que pensar. Olha, diz ao teu irmão que tenho que comprar uma PC. Não. Vou comprar, tem que ser RGB, Carlos. Hã? Vou comprar, tem que ser RGB. O que é que foi? Ah. E o Castro estava aqui na live. Ele já tem todos os fones da rede. Okay. Por acaso tem mesmo. Mas é daquela mais baixa. Mas sério.